Olá pessoal, sejam todos bem-vindos no canal Explorando o Desconhecido. Meu nome é Alexandre e pessoal, hoje a exploração vai ser sozinho, tá? O pessoal não pôde vir, então eu tô fazendo essa gravação sozinha para vocês hoje. Gente, deixa eu falar aqui rapidamente o que aconteceu. Esse vídeo aqui era para ser de uma casa abandonada. Inclusive eu até entrei, assim, o portão estava tudo aberto, eu fui caminhando muito mato, né, e jamais imaginei que alguém poderia morar ali. Eu vou até deixar um pedacinho para vocês verem. Quando eu vou chegando perto, eu até tirei o som desse momento, que a pessoa começou a falar muitos palavrões, né, tipo me expulsando. E não teve nem conversa. Então eu saí de lá praticamente escorraçado, né? E resolvi, eu vou tirar o som, porque não vai adiantar eu tentar abafar os xingamentos, que foi só xingamentos, então eu optei por tirar o som, tá bom? E vou estar mostrando para vocês aqui, eu tô na Rua dos Rituais. Tá? O pessoal faz muitos rituais aqui. Aqui tem até um negócio aqui pendurado, ó. Tá vendo? E vou estar mostrando para vocês. E pessoal, deixa eu falar uma coisa aqui com vocês. Vou ser bem sincero, tá? Porque eu gosto de transparência. O que que acontece? Quem me segue há mais tempo vai se lembrar que eu fiquei sem internet um tempo atrás aí. E isso me afetou profundamente. Pensei que estava vindo alguém, que esse lugar aqui é meio esquisito. Então, pessoal, esse mês agora, eu não sei se esse vídeo já vai ter saído, mas eu não vou receber do YouTube, porque o baque no canal foi bem grande. Não parece, mas a estatística não mente. Então, esse mês eu não vou nem receber o pagamento do YouTube, né? Que é muito pouco, por sinal, mas pouco com Deus é muito. Então, pessoal, quem puder, né, tá dando ajuda aí para gasolina, para me ajudar nas despesas, eu vou continuar fazendo vídeo esse mês. Se não, acho que não vai ter nem como, né? Porque muita chuva também, eu não tô conseguindo nem bicos para fazer, para ter uma graninha, né? Então eu vou deixar aqui, ó, esse é meu Pix de e-mail, tá? E vou deixar na descrição também. Quem se sentir aí na vontade de dar uma forcinha, pode ser R$5, gente, que já me ajuda bastante, tá bom? Desculpem estar pedindo assim na maior cara de pau, mas é porque se não for assim, infelizmente, vou passar uns dias aí sem postar vídeo. Tá bom? Então, conto com a colaboração de quem puder, é lógico, né? Dando essa ajuda aí. E desculpem estar pedindo, porque eu detesto pedir, eu acho até feio. Mas a necessidade faz o sapo pular, né? Então, pessoal, sem mais enrolações, bora pro vídeo! Fiquem agora com o pedacinho da casa que eu não consegui entrar.
Bom, pessoal, a casinha tá ali, o mato tá bem altão. Tá chovendo bastante hoje. Caramba, o mato tá muito alto, tá até difícil de andar. Vamos ver se ela vai estar aberta, né, pessoal? Pessoal, aí tá a guerreira. Olha só a lama que a bichinha se encontra, gente. Olha só. Hoje tá osso, hein? Olha, o dia inteiro eu todo molhado já, ó. Mas a luta continua, né, gente? É, pessoal, eu já vim uma vez aqui nessa rua dos rituais. Né, aqui tem um, ó, enrolado dentro do saco. Ali tem outro. Lá tem uma tigela. Veio eu e mano Dudu, né? Dudu até filmou a cachoeira que eu vou mostrar pra vocês ali. É, como eu tava aqui perto e não deu certo o vídeo lá, e eu andei bastante hoje, né? É, gastei a gasolina para vir para cá e tudo, para não sair com nenhum vídeo. Eu decidi vir aqui para a gente ver como que tá o local, o que que a gente vai encontrar de diferente aqui. Pessoal, lembrando que não sou contra nenhuma religião, o que eu sempre falo, só não gosto de coisas do mal. Né, feitas para o mal, mas oferendo essas coisas eu respeito e não tenho preconceito, tá? Portanto, eu tento me informar sobre as religiões, sempre estou pesquisando para ver. Dá licença. Aqui, ó, quem é inscrito do canal mais tempo vai lembrar desse local aqui. Esse aqui é um vestido, ó. Quem sabe um dia a gente não vem aqui à noite, né, pessoal? O que que vocês acham? Chamar mais gente, lógico, né? E tá vindo aqui à noite. Pelo visto aqui, não tem como saber se tem muitas coisas novas, porque tem chovido bastante e a chuva revira tudo, né? Mexe com tudo. Então não tem como saber se tem coisas mais recentes. Olha, o rio tá bem cheio. Esse rio é bem bonito. Ah, tem coisas novas sim. Aqui, ó. Aqui limparam, colocaram as velas, ó. Só que devido à chuva, né? Não dá pra ver direito. Essas aqui provavelmente deve ser para Iemanjá. Tá aqui já há bastante tempo, pessoal.
Bom, vamos ver o que a gente encontra mais, né? Pessoal, pensa num dia difícil, hein? Gravação embaixo de chuva, ainda ser xingado. Só Jesus na causa. Eu vou dar uma pausa até ali em cima para o vídeo não ficar muito longo, tá? E vou ver se eu encontro mais alguma coisa. Bom, vamos descer essa trilha aqui para ver o que mais a gente encontra. Deixa eu ver por aqui. Pessoal, vocês me desculpem ter feito o pedido, né? Essa pequena ajuda aí para gasolina, porque vocês sabem que tá difícil, acho que para todo mundo, né? E infelizmente para mim não é diferente. Então eu pedi, né? Porque, como diz o ditado, é melhor pedir do que roubar, né? Olha aqui, ó. Inclusive, eu andei gravando alguns vídeos que não deram muito certo. Uns vídeos que eu fui obrigado a tá excluindo. Então, é complicado. Não é um vídeo de desabafo, foi só mesmo eu falando pra vocês, tá, gente? Deixa eu levar vocês até a beira do riacho ali pra vocês poderem tá vendo. Até quem quiser ver o vídeo completo, tá no canal do Mano Eduardo. Ficou um vídeo bem legal, né? Que ele mostrou essa linda cachoeira aqui, pessoal. Ali em cima tem outras velas, ó. Meu Deus, mas embaçou. A umidade hoje tá muito grande. Então, quem quiser ver o vídeo, né? Mano Dudu, a gente foi até lá em cima. Salve, Mano Dudu. Salve, rapaziada, né? Mano Ita, Mano Johnny, Mano Robson. Em breve vai estar a galera toda reunida aí. Mas por enquanto, quando não dá, a gente grava sozinho mesmo, né? Bom, pessoal, eu acho que é só isso mesmo que eu tinha para mostrar aqui. Vamos ver que eu tô subindo por outra trilha. Creio eu que não tem mais nada. Aqui eu saí, desci por aquela ali. Tô vindo por essa aqui. Aqui tinha uns negócios pendurado, mas não tô vendo. Tinha uns negócios nas árvores pendurado. Ah, ali, ó. Ali, ó. Tipo uns pandeirinhos lá também tem, ó. Gente, chove muito. Vou estar virando a câmera aqui para falar com vocês, pessoal.
pessoal, foi eu virar a câmera e tome-lhe chuva. Jesus amado, hoje eu vou ter que encerrar o expediente, vou ter que ir embora mais cedo porque não vai ter como mais filmar. Tá chovendo demais, não parece na filmagem, mas acho que o barulho aí vai pegar, né? Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, já deixa aquele like. Você que está assistindo e ainda não é inscrito no canal, se inscreva que vocês não vão se arrepender. E se possível, compartilhe nas suas redes sociais, que dessa forma vocês vão estar me ajudando bastante. Tá bom, pessoal? Então, ficam todos com Deus e até o próximo vídeo.